Na busca de um instrumento que pudesse expressar a igreja em seu estado arquitetônico atual, o que melhor que gravar seu próprio som? Ouvimos o som da igreja vazia. Essa é a voz, mas não conseguimos ouvi-la direito. Pegamos uma pequena parte, afinamos. Agora podemos tocar. Deixamos o som evoluir, expressar, ambientar. Mas a igreja não tem só uma voz, tem várias. Elas se sobrepõem e fazem música. Então esse é o som do nada. Mas não é nada. É tudo.